Kate Middleton marcou presença esta terça-feira, dia 31 de outubro, num evento onde mostrou o crescimento da barriga. Kate Middleton, de 35 anos, está grávida pela terceira vez. Para os seguidores da Casa Real Britânica, esperava-se ansiosamente pela primeira fotografia da barriga. Foi esta terça-feira, dia 31 de outubro, que surgiu a imagem tão esperada. Com o nascimento previsto para abril, a mulher do príncipe William continua as suas funções de duquesa. Visitou a Associação Lawn Tennis, no National Tennis Centre, em Londres, onde mostrou toda a agilidade para o tênis. BR, a duquesa de Cambridge é a patrona desta associação desde dezembro de 2016, depois da rainha Isabel II ter deixado o cargo ao fim de 63 anos. BR, a família real volta a crescer em 2018, após os nascimentos de George, em 2013 Charlotte, em 2015. Em setembro, a imprensa internacional avançou com o sexy nome do terceiro filho do casal real. Ao que tudo indica, será uma menina chamada Alice. Veja tudo na galeria. Fotos, Impala e BR. Veja mais notícias em destaque.